O ladrão circula pela região observando as residências à procura de um alvo. Ele força a fechadura do portão de uma garagem e com extrema facilidade consegue entrar. Na garagem do edifício, o criminoso tem tempo para agir. Ele reaparece carregando um botijão de gás, mas de repente coloca o objeto no chão e vai para trás de um carro. Ele se abaixa e rebola. Isso mesmo, o ladrão ensaia um passinho. O Trajano conta que o comportamento do invasor estava mesmo estranho. Ele parecia que estava ou bêbado ou drogado, porque por vários momentos ele cambaleou, se encostou na parede, mas mesmo assim ele conseguiu agir do jeito que ele queria, né? Na imagem captada pelas câmeras do prédio, ele parece ter ouvido algum barulho na rua e se esconde atrás do carro para esperar o momento certo para fugir. Ele pega o botijão e vai embora carregando o peso. Um boletim de ocorrência foi registrado e as imagens do ladrão repassadas para a polícia, mas por enquanto ele não foi preso.